Dois jovens de 20 e 22 anos foram capturados na tarde de ontem pela Polícia Militar após uma denúncia anônima de que a dupla planejava praticar roubos aqui em Sorriso. O Serviço de Inteligência do 12º Batalhão reuniu informações e o grupo de apoio flagrou e prendeu a dupla com uma arma e um simulacro de pistola. Marilson de Souza Gomes, de 22 anos, morador do bairro São Mateus, aqui em Sorriso, e Fabiano Cardoso Góes, de 20 anos, que residia em Cuiabá, foram flagrados após campana da PM. De acordo com o major Jorge Almeida, comandante da PM de Sorriso, um dos suspeitos portava uma arma de fogo calibre 32. O acusado jogou a arma sobre o muro, mas os militares viram a ação. Fez a abordagem de um por lá de fora da residência. Ele estava, né, com a arma de fogo. A hora que ele avistou a guarnição, ele jogou por cima do muro, né, essa arma de fogo, e foi achado, e durante a revista no interior da residência, foi achada outra arma, um simulacro, tipo pistola. Então, diante dessa informação, foi constatado, né, a veracidade da denúncia do denunciante. A Polícia Militar recebeu a denúncia, confirmou com o Serviço de Inteligência e constatou com o grupo de apoio aqui da Polícia Militar. Os dois rapazes foram trazidos aqui para a Delegacia da Polícia Judiciária Civil e, em conversa com os policiais, eles negaram ter a intenção de cometer assaltos e roubos aqui na cidade. Ambos possuem passagens pela polícia e, inclusive, na casa do Marilson, que é o rapaz que reside aqui no município, a polícia ainda encontrou um alvará de soltura. No momento, ele até falou que veio aqui no município de Sorriso para trabalhar. Mas como que vem para trabalhar com arma de fogo, né? Na residência tinha... Nele tinha uma arma de fogo, um deles estava com arma de fogo na porta de casa e outro simulacro dentro da residência. Como que ele veio para trabalhar aqui no município de Sorriso e com eles foi encontrado uma arma de fogo e um simulacro. Equipamento utilizado para fazer roubos, diversos roubos, né? Ontem teve alguns roubos. Com certeza a Polícia Judiciária Civil vai chamar essas pessoas que foram roubadas ontem, principalmente aquela motocicleta que foi roubada na manhã de ontem, vai ser chamada para fazer o reconhecimento. Pode ser essas pessoas que também que fez esse roubo no dia de ontem.